Salve, meu eficiente! Como você tá hoje? Eu tô aqui pra te mostrar mais uma build. Cara, essa build aqui, ela é realmente muito quebrada e muito divertida de se jogar. E fazia muito tempo que eu não tava me divertindo com uma build desse jeito. Então chega de enrolação, clica aí no meu botão e vamos de dali pro vídeo. Bom, meus queridos, como vocês viram aí no começo, a nossa build vai depender do nosso escudinho aqui. E diferente de uma build que eu já trouxe aqui antigamente no canal, né? Quem lembra lá do começo, lá quando chegou a DLC do Elden Ring, a gente utilizava o escudo e defendia enquanto batia, né? Batia enquanto defendia, no caso, né? A gente tava defendendo e tava batendo ao mesmo tempo. E isso no início da DLC funcionava muito bem, mas era por causa de um bug, que ninguém sabia qual que era o bug. Até a From Software vim falar que era um bug. E a gente gastava muito menos estamina pra defender e bater ao mesmo tempo. Era pra gastar muito mais do que era. Aí eles corrigiram isso e hoje você gasta muito pra ficar batendo nos nossos inimigos. Porém, ainda é um escudo muito bom. Esses escudos que chegaram na DLC, pena que foi só dois, eles são bons. Esse daqui do Cariano é o melhor, tem muito mais dano, tem muito mais defesa. Eles poderiam ser um pouquinho melhores, né? Ou tem mais uma variedade deles, talvez uns 3, 4 escudos pra gente experimentar. Porque aí fica meio ruim só ter dois e um é pior que o outro. Você já sabe qual é o melhor, você vai usar o melhor, né? Definitivamente. Ou você usa o outro enquanto você não pega o Cariano, tudo. Pode escolher, né? Também. E cara, eu juro pra vocês, essa build é muito divertida. Depois que você pega o time dela, eu joguei várias e várias vezes contra o Radan. Eu vou estar deixando passando alguns trechinhos aqui. Teve um trechinho no início ali que, cara, a primeira fase do Radan eu fiz perfeito, eu não errei nada. Eu falei, porra, agora isso daqui vai ser a gameplay do início. E não, depois eu comecei a errar direto um monte de coisa. Eu falei, tá, esquece essa daqui. Mas ficou uma gameplay muito bonita. Dá pra quebrar a postura dele várias e várias vezes. Principalmente se você conseguir, né, tancar 4 hits, porque aí depois você pode dar o ataque forte no seu inimigo e é muito rápido pra dar o ataque forte nele. E o Radan, ele tem fraqueza contra dano perfurante. E é o que o nosso escudo dá, porque ele tem essa perfuração, essas duas pontas que ele tem aqui. Ele dá o dano perfurante no nosso inimigo. E é a fraqueza do Radan, acaba deixando muito mais fácil luta dele. Mas eu vou deixar as dicas pra depois, porque caso você não conheça, primeiro eu mostro os elementos da build, depois eu mostro os buffs que você vai utilizar, algumas dicas pra você jogar e por último os status dessa build. Bom, vamos começar com a mão direita. Eu recomendo você usar nessa ordem aqui as coisas, porque pelo menos na minha mente elas facilitam um pouco mais. Na mão direita, no primeiro slot, você vai usar qualquer cajado que você tem que você consiga usar. Eu só tô usando da perda aqui porque eu quis, simplesmente pode ser qualquer um, ele só vai servir pra um buff pra gente. Ainda na sua mão direita, só que o secundário é uma adaga, especialmente com ave de rapina das brumas, principalmente pra gente fugir do ataque do Radan. Aquele que ele explode o chão com o poder do Mikla, você consegue desviar totalmente daquele ataque com essa daga e com essa cinza de guerra. Na mão esquerda, no primeiro slot, o seu selo de dedo, né? Pode ser qualquer um selo, no caso eu tô utilizando de dedo porque é o mais básico, você pode escolher qual você quiser pra essa build. E não poderia faltar o astro dessa build, né? Esse daqui é o escudo de fincada Cariano do sangue, né? Eu imbuei ele com sangue pra ele ter sangramento. É muito interessante nessa build que ele tenha o sangramento, porque você consegue dar muito dano, porém você pode utilizar qualquer um nele, porque não vai fazer tanta diferença assim. Talvez os status você tenha que mudar um pouco ali, um pouco aqui, mas ainda assim é um escudo excelente para você estar utilizando. A cinza de guerra, sendo bem sincero, pouco importa. Você pode escolher a que mais te agrada. Eu coloquei a taxa de sangue, porque como ele já tem um dano perfurante, você pode utilizar na exploração, no mundo normal, sem ser contra bosses, porque você vai precisar ter uma certa abertura para estar utilizando a taxa de sangue, porque ela pode ser tech rápida, porém ela não te dá quase nenhuma postura e você vai tomar qualquer tapa ali, vai parar de dar cinza de guerra. Ou se você invocar algum sumo, você consegue utilizar ela, aí fica a sua escolha. Na armadura, você vai estar utilizando a máscara branca do Varré, porque vai aumentar 10% do seu dano quando houver sangramento nas redondezas. E o nosso escudo tá com sangramento, alguma hora você vai procar esse sangramento. Claro que você pode utilizar uma adaga, uma espada ali com um sepulcro para você procar o sangramento antes de qualquer luta e aumentar 10% do seu dano antes da luta. A sua armadura, eu recomendo alguma que tenha um poise bem alto. A armadura da Sentinela da Árvore, ela tem um poise alto e eu escolhi ela especificamente. Poderia ser, por exemplo, a da Solidão, que tem da DLC, mas eu preferi da Sentinela da Árvore porque ela é um pouco mais leve, me permitindo ficar com carga média e não pesado. Aqui eu tô utilizando a manga do Ansbar, porque as roupas do Ansbar, elas aumentam um pouco do dano das cinzas de guerra do sangue. Então a gente tá utilizando uma cinza de guerra do sangue, e quando você for utilizar, vai ter um aumentinho de dano. Não vale a pena usar o set inteiro dele, porque você nem sempre vai utilizar isso. E como falei, você pode trocar a cinza de guerra. E nas pernas eu tô utilizando a Grevas da Escama. Eu sei que eu tô totalmente inimigo do Fashion Soul aqui, mas eu tô utilizando para melhorar o poise, ter uma defesa boa e fica com carga média também. Bom, agora vamos aos talismãs. Aqui você já consegue ver 3 talismãs, que é o talismã do escudo grande, que ele aumenta sua capacidade de defender. É muito interessante para essa build, que a gente tá sempre defendendo. Vamos estar utilizando também o talismã da espada de duas mãos, para aumentar o nosso dano quando a gente der um ataque fraco e um ataque forte. E também o talismã da espada curva, que ele fortalece contra ataques defensivos, que é muito bom para nossa build, e querendo ou não, é um dos nossos principais danos. Então é muito importante a gente utilizar isso. E
E por último, que é um talismã que chegou aqui nessa DLC, já já eu mostro pra vocês a localização dele, que é o talismã do escudo perolado, que ele aumenta de todas as formas a negação de dano não físico enquanto estiver defendendo. Principalmente em lutas contra Radahn, talvez Mesmer, talvez Enala, se você precisar sim, porque eu acredito que nem precise tanto, ele vai dar uma boa melhorada na sua defesa, principalmente contra fogo, magia, o Radahn também tem dano sagrado, né? Pra você tá pegando a lágrima defletora, você precisa vir nas ruínas queimadas logo aqui no início do jogo, bem pertinho mesmo, e você precisa tá vindo derrotar a fornalha gigante que fica aqui. Caso você não saiba como matar as fornalhas, tem um vídeo aqui no meu canal ensinando a matar elas. Mas caso você não queira utilizar o talismã do escudo perolado, você pode também tá utilizando o talismã do machado, que ele vai aumentar os seus ataques carregados, é muito interessante para quebrar a postura, que você consegue quebrar a postura bem rápido dos seus inimigos. Você pode tá utilizando o talismã da exultação do Lorde do Sangue, que junto com a máscara do Varré vai totalizar 30% do aumento de dano quando tiver sangramento nas redondezas, então vai aumentar muito seu dano. Mas ainda tem um talismã, esse daqui eu não dou certeza para vocês de usar, porque eu realmente não sei se ele funciona com esse escudo aqui, eu acabei nem indo muito atrás disso, que é o talismã da lança, que ele aumenta os contra-ataques únicos de armas perfurantes. Nossa arma é perfurante, querendo ou não, ela é um escudo, mas ela tem dano perfurante, então não sei se aumenta ou não aumenta. Mas caso aumentar, vai aumentar muito o seu dano junto com o talismã da espada curva, vai aumentar muito, muito, muito mesmo. Cara, pra essa build, é uma das primeiras vezes que eu não vejo necessidade de você mudar o seu elixir magnífico, eu deixaria do jeito que tá, que é com a lágrima de cristal rajada de verde, que vai aumentar a nossa regeneração de estamina, e a gente precisa de bastante estamina, e a lágrima rígida defletora, já já eu mostro pra vocês onde pega ela, que ela melhora temporariamente a defesa espontânea, ou seja, quando você estiver perto de tomar um ataque e você apertar o botão pra defender, ela vai defender e vai fazer um barulhinho, e aí você sabe que procou a lágrima, então você defendeu, e cada vez que você defende, num total de 4 vezes, vai aumentar o próximo ataque que você der. Então se você defender em seguida um ataque, vai aumentar um pouquinho seu dano, defender outro ataque, vai aumentar um pouquinho mais seu dano, defender outro ataque, aumenta um pouquinho mais seu dano, defender outro ataque, aumenta o máximo que ela pode aumentar do seu dano. Eu não lembro agora quanto que era exatamente que ela aumentava, mas aumenta muito bem o seu ataque, porque depois que você defende, você consegue dar aquele ataque forte no seu inimigo, que ele que faz quebrar a postura dos nossos inimigos, vai ser o principal dano dessa build. E pra você tá pegando o talismã, você precisa vir na graça, base das antigas ruínas, e você vai pegar o torrent e seguir esse caminho. Dos consumíveis, eu não vejo necessidade de ter outros consumíveis, mas você pode utilizar o pescoço de tartaruga bem conservado, eu utilizei, ele vai melhorar a sua recuperação de estamina. Se você não tiver esse da DLC, pode usar o do jogo normal, que é o do pescoço de tartaruga em conserva, e também você vai utilizar o caranguejo cozido, que ele aumenta muito a negação de dano físico, pra gente nossa build vai servir muito bem, mas caso você queira ter dano, fica à vontade pra usar carne exaltada ou algum buff que você queira usar em você, sei lá, talvez o chama conceda-me força, fica a sua escolha. Bom, vamos à ordem dos buffs. Primeiro você vai utilizar o pedido da Ben, que vai recuperar sua vida ao longo do tempo, vai servir muito bem para nossa build. Depois você vai utilizar o voto dourado, que vai aumentar nosso ataque e nossa negação de dano. Em seguida você vai tomar o elixir magnífico, vai pegar o pescoço de tartaruga, depois você vai comer o caranguejo cozido, e por último você vai utilizar o escudo do estudioso. Caso você não saiba, ele vai aumentar a negação de dano do escudo da nossa mão esquerda, principalmente contra dano mágico, mas também vai permitir a gente perder menos estamina quando a gente defender com ele. Então você tá preparado para entrar em qualquer luta, e cara, não cometa o erro que eu cometi. Eu demorei um tico ali, umas 2 lutas contra o Radahn para entender como funcionava a build em si, pra gente conseguir procar, dar o dano, matar o nosso inimigo. Você pode só defender e esperar dar o ataque quando você precisar, mas esse definitivamente é o pior jeito de usar essa build. Essa build, apesar de você utilizar um escudo e ter que defender bastante, seja muito agressivo. Aproveita todas as janelas que o Radahn, qualquer boss, der para você atacar, porque você vai dar dano, você vai conseguir defender, e quando você proca principalmente a sua lágrima junto com seus talismãs, você vai dar muito dano com ataque forte. Então é defender, defender, defender. Escutou o sonzinho que você defendeu na hora certa? Aproveita para dar o ataque forte assim que abrir uma janela, porque ele vai dar aquele ataque especial, diferente, que é rápido e dá muito dano. E ele principalmente consegue quebrar a postura dos nossos inimigos. Nas lutas que eu fiz contra o Radahn, eu consegui quebrar a postura dele 2 até 3 vezes contra ele. E tem um detalhe muito interessante dessa build, que ela é a melhor build para você entender o moveset do Radahn. Eu juro para vocês, antes dessa build eu era uma pessoa e agora eu sou outra. Cara, eu entendo muito
muito, muito mais o moveset do Radahn. Você compreende melhor quando ele vai atacar, quando ele não vai atacar, quando ele vai esperar. Você consegue entender muito melhor, você consegue visualizar melhor. Não sei se porque você aprende a defender na hora certa, ou desviar ou atacar na hora certa, mas é meio que um conjunto de tudo isso. A última build que me fez sentir diversão no jogo era da Euphoria, e agora essa do escudo, cara, é muito foda essa build. Bom, e vamos aos status dessa build. Vitalidade você vai mantendo 60, muito interessante ter uma vida bem grande. Eu recomendo também você utilizar a grande runa do Morgoth, que vai aumentar a sua vida. Eu não acho que alguma runa da tipo da Malenia para recuperar a sua vida conforme você bate seja tão interessante, porque você vai bater, mas não é tão constante a ponto de recuperar a sua vida suficientemente para justificar o uso dela. Mente você vai deixar no 15, Fortitude no 30, é bom ter bastante estamina caso você esteja em levels mais altos. Recomendo utilize mais estamina. Força 52 e destreza 52 é o principal dano da nossa arma, né? O principal scaling de dano dela. Então recomendo se manter os dois juntos ali. Acredito que até uns 70 os dois devem aumentar, até que interessante o dano. Inteligência no 15, realmente, apesar da nossa arma escalar com 15, mas ela tá imbuída com o sangue, não vale a pena upar a inteligência, porque se você upar, por exemplo, por 30 de inteligência, vai aumentar 8 do seu dano. Então não vale nem um pouco a pena você upar a inteligência. Só deixa no 15 para poder usar o escudo. Fé no 25 pra gente poder utilizar os nossos buffs que eu falei para vocês. E arcano no 30 para aumentar principalmente uma parte do nosso dano e o sangramento também. Então caso você esteja em levels mais altos, pode botar 45 ou até no 60. Então depende do level que você tiver. Meus queridos, essa daqui foi uma build muito interessante. Caso alguém venha falar, você tá copiando de alguém, realmente eu fui atrás dessa build, eu tô procurando uma build pro Elden Ring já faz alguns dias. Eu tenho o meu critério para trazer as builds pro meu canal. O critério principal é derrotar o Radahn. Então vários e vários vídeos de outros criadores que eu vejo, eles nunca passam pelo Radahn. E isso daí já é um critério para eu não chegar nem perto dessa build, porque se ele não passou no vídeo dele, quem dirá eu? E às vezes o cara passa, mas é pela habilidade dele, não pela build ser boa, porque eu não sou tão bom no jogo, mas eu julgo pela minha habilidade. Às vezes o cara faz uma build muito foda, que dá um dano estrondoso, mas é porque ele é bom para matar o Radahn e não sou eu jogando ali ou qualquer outra pessoa, você me entende? E essa build, eu fui num canal do Japão, eu não tenho a mínima ideia de como pronuncia esse nome, vai estar passando aqui no cantinho. É uma build interessante, ela usou outro escudo com outros status, eu peguei a build, a base que ela fez e adaptei pra gente aqui fazer do nosso jeito. E eu juro pra vocês que eu tô até vendo vídeo em árabe pra procurar build aqui pro canal. E eu tenho mais uma coisa pra te falar, por que você não vem fazer parte da Irmandade Eficiente? Basta você tá se inscrevendo aqui no canal ou se tornando membro igual esse pessoal aqui pra tá apoiando meu trabalho dentro do YouTube. Eu vou ficando por aqui e até mais.